subiu pra fazer 1-0. Tinha um cara me marcando, mas só que ele era mais baixo e eu consegui antecipar ele e fazer o gol. Qual a altura? Tem 1,95m. Subiu quanto ele pra fazer o gol, mais ou menos? Ah, eu acho que eu subi muito ali, né? Deu uma subida lá. Cruzado, o Gildo apareceu, foi derrubado, pênalti, marcou em cima do Gildo. Ele antecipou o zagueiro e o árbitro marcou pênalti. Gildo, camisa 9, autorizado para a equipe da Águia, foi para a bola, bateu na trave, gol! Tá na... Pelo Léo Jaime, a sobra é do Gildo. Gildo bateu, pé esquerdo. E o 7 da equipe do São Bernardo e já acelerou, meteu ali pro 9. Gildo saiu, o Robson na marcação. Gildo fez o break, é perigoso. Douglas pro Gildo, um grande lance. A bola tá vindo. Santos no complemento, Fernando Júnior. E agora é o Gildo. Lá na esquerda, o 9 do São Bernardo, Gildo, rolou, boa bola, Léo Cereja na área, chance do gol, olha a batida. Quem vem para a cobrança é o Lucas Serrão. Gildo, aí o Gildo, vai ao fundo. Com o Douglas Santos bem aberto no lado direito, o Marlisson no esquerdo e o Gildo na referência. Foi derrubado o atacante Gildo do São Bernardo. Lançamento do Lucas Serrão pro Gildo. Dominou bem, rolou, boa bola. Perigo. Léo Cereja, Gildo. Ainda o atacante Gildo. Na cola dele o Guilherme. Gildo ganhou do Guilherme, rolou por baixo.
aqui, tentou o Tomás, Giovani, sobrou no Gildo, bola pra fora! Ailton. Agora recebeu a falta ali o Gildo. É o Maílson ali no lance. Sobra a bola com o Gildo. Manda na direita pro Azul. Páscoa na marcação do Gildo. 1 pro Náutico, 0 central. Marco Antônio mandou pra área, subiu pra tirar, pra afastar ali o Gildo.